meus amores, agora oficial, né? Vocês viram que agora de manhã eu e o marido pegamos nessa casa pra dar uma ajeitadinha. Embora no vídeo anterior a gente tenha feito uma faxininha aí, mas aqui, gente, casa com gato e criança sempre tá sujinha, né? Então, como nós vamos receber pessoas amanhã, então acho que é importante deixar a casa limpinha aí, porque não é de bom gosto, né? Nem pra minha família e nem pra quem vai chegar ter a casa bagunçada, né? Karina tá aqui. Já ajeitamos tudo. Agora o meu amor tá ali. Fala aí, filho. Oi. Tá ali pintando o cookie, ó. Eu mostrei pra vocês, né? Que ele tava dando banho no cookie. E agora, gente, eu vou começar a mexer nas coisas de comida. Que nem eu falei pra vocês no vídeo anterior, as minhas amigas vão trazer as coisas prontas, mas tem coisas que a gente vai fazer. Então eu vou fazer o arroz de forno, vou fazer a salada de macarrão, o frango assado e alguma sobremesa. Só que eu vou fazer tudo lá na minha mãe, porque a cozinha dela é maior, é mais espaçosa. E como a ceia vai ser lá, então a gente já vai fazer por lá. E o churrasco vai ser só amanhã. Então hoje eu vou fazer esse vlog pra vocês, mostrar como vai ser a nossa ceia de Natal. E aí amanhã eu começo outro vlog fazendo sobre o nosso churrasco. Então se você gosta de vídeo da nossa rotina, a nossa rotina real, de família real, fica aqui com a gente. Bom, gente, já comecei aqui a cortar o tempero do frango, ó. Então já deixei aqui prontinho pra temperar. Tem alho, cebola, azeite, tempero Ana Maria, sal rosa. E aí aqui, ó, já colocamos a água da salada de macarrão, também com tempero, com sal, com Ana Maria, um pouquinho de azeite. E já vamos fazer, deixar prontinho, daqui a pouco eu mostro pra você. Ó, aqui na geladeira minha mãe já fez uma gelatina colorida, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês, tá vendo? Com creme de leite e leite condensado. Fez um manjar com ameixa, aí temos o melão ali e as uvas. E aí as minhas amigas vão trazer mais sobremesa. E tem sorvete também. Então essa vai ser a sobremesa por enquanto. Ó, até o marido entrou na onda, ó. Tá cortando os fios do macarrão, né, meu amor? Você já deu bom dia hoje? Eu? É? Não lembro. Não? Não lembro? Então pode dar bom dia, né? Ele tá cortando, vai enrolar os fios aqui pra cortar do macarrão e do arroz. E aí, depois eu mostro pra vocês, né? Não é pra comer não, viu? É só pra cortar, viu? Uhum. Cara de concha. Bom, gente, da série das coisas que a gente tem guardado e usa só no Natal, ó. No Natal retrasado, se eu não me engano, eu fui na Niaz e eu comprei tudo isso aqui de melamina pra fazer uma mesa posta simples, sabe? Era uma dica de como você ter uma mesa posta. Tem até notinha aqui ainda. É, com coisa simples. E aí eu guardei e agora o Cleiton pegou, tava aqui na minha mãe. Esse aqui é o quarto de hóspedes da minha mãe. Tá vendo? Aí tava guardado aqui no guarda-roupa dela. E aí, ó, tem guardanapo, olha que lindo, gente. Tem esse aqui tá até sujinho, vou jogar fora. Tem dois tipos de guardanapo, tem lencinho assim também, ó. E aí eu vou usar pra fazer a mesa posta de hoje. Então eu vou fazer uma mesa posta super simples, com coisinhas, ó. De melamina, gente, não é vidro. Então, fica uma dica aí pra vocês fazerem na casinha de vocês também, sem medo, sabe? Porque às vezes você não tem louças, não tem coisas assim, ó. E aí dá pra fazer, ó. Muito legal, né? Eu vou ver se eu acho o vídeo que eu mostrei essas comprinhas e vou deixar o link aí pra vocês, porque aí fica como ideia. E lá na Niaz, todo ano tem esses artigos, tá, gente? Ó, esse aqui acho que eu nem cheguei a usar, ó. Tá R$6,90 ainda aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se tem mais algum com preço, ó. R$4,50 esse aqui, ó. Tá vendo? Então é bem legal, porque dá pra colocar tudo dentro e ficar uma mesa posta bem bonita. Então é isso. Depois, quando eu for montar, eu mostro pra vocês, tá? Ó, gente, já cortei os frios, ó. Então esse aqui é pra salada de macarrão. E esse aqui é pra... pro arroz, tá? Então vou deixar aqui só um pouquinho, só pra eu dar almoço pras crianças. E depois já vou preparar, deixar tudo prontinho. Bom, gente, agora eu já subi aqui pra minha casa. Vou fazer um pudim de leite condensado na panela elétrica de pressão. Já tem receita aqui no canal, então eu vou deixar aí pra vocês, linkadinha. Dá pra fazer o pudim em 15 minutos, gente. Agora são 2h36, ó. Eu vou fazer o pudim, vou dar uma descansadinha. Já adiantei bastante coisa. E depois eu volto fazendo mais o restante. Mas já tá tudo bem encaminhadinho. Assim que eu terminar o pudim aqui, eu mostro pra vocês. Christmas, all the happy smiles and the wishes
And I want it all, from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Bom, gente, o pudim já tá pronto, ó. Eu fiz uma receita e meia pra dar essa quantidade, porque de uma receita só que tá lá no vídeo, ele dá um pouquinho abaixo, tá? Então, como é mais pessoas, tem bastante opção de sobremesa, mas eu quis fazer um maior. Então, agora eu vou colocar ele ali na geladeira pra ficar mais geladinho até a hora da gente comer. Já tava fechando aqui o frango, esqueci de mostrar pra vocês, ó. Usei aquele temperinho que eu já tinha feito antes. Ó, ó. Depois joguei uma pimentinha do reino. Olha como tá, já vou pôr pra assar. Já vou ali começar a fazer o macarrão. E bora lá que tá a todo vapor aqui. Salada de macarrão também tá pronta, gente, ó. Aí eu já coloquei aqui na minha travessa de melamina, tá vendo? Ó, não fica devendo nada pra uma travessa de vidro, ainda ficou temática, ó. Aí agora a gente vai passar um plástico filme. E vamos partir para a próxima comidinha. Bom, gente, vou começar a montar aqui a nossa mesa posta. Será uma mesa simples, só meio que simbólica, né? Porque vai ter muito mais gente do que a mesa que a minha mãe tem, que é de 4 lugares. Mas o que, que eu vou fazer? Eu vou usar esses pratos de melamina. Vou fazer uma mesa bem simples mesmo, gente. Proposital, para vocês poderem aprender a utilizar as coisas que vocês têm na casa de vocês. Vou usar as taças verdes, né, essa aqui de libélula, porque eu achei que combina mais com o pratinho. Eu ia colocar dourada se eu fosse fazer uma mesa mais sofisticada, mas como vai ser com esse estilo, eu vou usar as verdes. Vou usar essas garrafas, né, que são vasos mais rústicos, assim, achei que conversou super bem com a proposta da mesa, né? E esses arranjos artificiais que lembra bem, né, flores natalinas. Eu queria colocar flores naturais, mas também não deu pra gente comprar, então vai ser essa. Vou usar uma... em vez de eu usar jogo americano, eu vou usar uma toalha de mesa, também assim, tema natalina. Então eu vou fazer uma mesa exatamente com tudo que eu tenho em casa, gente. Aqui não tem nada que foi comprado agora, nada. Vou aproveitar tudo que eu tenho em casa e vou mostrar pra vocês. Pronto, pessoal, essa é a nossa mesa posta, muito, muito, muito simples, mas cheia de amor, cheia de incentivo para vocês, cheia de gratidão. Por quê? Porque a gente tá usando coisas que a gente tem, gente. Quem não tem isso em casa? Fala pra mim. Um pratinho bonitinho, não pode ter taça ou não tem... Enfim, coloque um copo, né? Eu usei as taças porque eu já tenho. Ali no meio eu coloquei as frutas, né? Pra também não ocupar tanto a mesa. Coloquei só 3 opções de frutas, aí depois as outras a gente vai servir de um outro jeito. Já deixei ali aquele aparador vazio e esse aqui também, ó, pra que a gente possa servir as comidas e aí as pessoas vão se servindo conforme vai chegando. Depois a gente troca, substitui pela sobremesa, mas eu vou mostrando pra vocês. Então essa é a nossa mesa posta simples de Natal desse ano. Espero que vocês tenham gostado, continue aí que esse vlog ainda continua hoje. Bom, gente, deu uma incrementada aqui na mesa. A mesa continua a mesma, tá? É, eu até esqueci de mostrar pra vocês, ó, tô usando guardanapo de papel, gente, temático, tá? Aí, vamos lá. Aí, nesse aparador aqui, ó, já deixei alguns utensílios, já coloquei alguns petiscos aqui, que acho que eu vou levar lá pra mesa de... ali a mesa de centro. Já coloquei a salada de macarrão aqui. Aí deixamos esse lugar como uma estação de bebidas, vamos colocar ali refri, suco, né? E aí, aqui nesse aparador, é um rack, na verdade, né? Eu coloquei essas esteirinhas. E aí aqui vão colocar as comidinhas. Aí depois que a gente comer, vai trocar pela sobremesa. E aí ficou assim, ó. Porque aí cada um se serve e fica mais fácil, né? E aí a mesa posta. Quem quiser usar a mesa aqui pra comer. Ou então usa o sofá, enfim. E agora eu vou tomar um banho. E vou me arrumar. Bom, gente, já tô pronta. Fiz uma make bem leve, ó. Coloquei um vestidinho, ó. É um vestidinho básico. Tamanho midi, assim. Ai, sem ver no controle. E tá básico, né, gente? Não vou me arrumar muito não, porque vai ser aqui em casa. Então só uma make bem básica, bem clarinha. Porque o mais importante é compartilhar o Natal com os nossos amigos. Eu tô muito feliz, eu tô muito grata a Deus
né? Foi um ano bem difícil, um ano bem complicado. Passamos aí por vários tsunamis, mas estamos aqui. E eu agradeço a Deus por ter vocês aí do outro lado, por vocês estarem aqui com a gente no nosso Natal. Eu não acharia justo, por mais simples que vai ser o nosso Natal, não compartilhar com vocês e não trazer vocês aqui com a gente pro nosso Natal, né? Então fica aí mais um pouquinho, vou compartilhar um pouquinho, deixa as comidas chegarem e vou continuar compartilhando aí com vocês. Já vai deixando o like do amor, já se inscreve aqui no canal, porque se você gosta de rotina de verdade, aqui no nosso canal você encontra. Então, vamos lá ver como vai ficar nosso Natal agora. Olha, olha, estamos com o forno bem cheio, ó. Temos uma lasanha, o cambole, o frango que eu fiz e um frango recheado da Mônica Cook. Olha só que delícia! E aqui, ó, temos a maionese, a minha salada de macarrão e temos o arroz, que é aquele arroz que eu faço com queijo, presunto. Aí temos assim, ó, aqui os petiscos. E aí falta a minha sogra chegar trazendo mais coisas, aí eu mostro pra vocês. Wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. Eu agradeço mesmo, eu tava falando na cozinha agora. Eu agradeço a visita de cada um de vocês. Pra mim é um privilégio todos estarem aqui. É um regozijo de Deus, porque eu não esperava tal situação como essa hoje. Só Ele pode fazer, que quando Ele fala, Ele cumpre, né? Eu agradeço a Deus, porque eu fiquei há dias atrás, Jesus, como será meu Natal? Como será meu Natal? Devido a certas situações, certas circunstâncias, mas Ele fala assim, eu sou Deus, eu que vou prover todas as coisas. E eu agradeço nesta hora cada um, pela Simone, pela Camila, Kelly, Dona Zinha, cada um de vocês que estão aqui nesta noite, eu agradeço agora. Em nome de Jesus. Amém. Pode se servir. Dia, hoje é dia 25 de dezembro, Natal. Estamos aqui para continuar este vlog. Temos duas crianças preguiçosas ali. Oi. Karina curtindo o presente dela de Natal. Mostra aí, filha. Gente, é uma louca. Vou mostrar de pouquinho em pouquinho. Vem, essa roupinha. Vem, esse sapatinho. Vem. Essa mamadeira, esse tapa-olho e a boneca. Isso, é uma LOL Surprise. E o Caio ganhou dinheiro, né, Caio? Sim. Porque vai ficando adolescente, aí o Papai Noel manda dinheiro. Eu vou colocar pra ficar do
E o vale presente. Ele vai comprar as coisas que ele quer, né, filho? É. Ó, gente, ele tá no meu tamanho, ó. Já estamos todos prontos aqui pro nosso churrasco de Natal. Por isso que eu não apareci antes. Eita, estourei. Estourei no norte agora, ó. Já está tudo pronto aqui para fazer nosso churrasco. Colocamos uma mesinha aqui. E tá tudo pronto, gente. Daqui a pouquinho os amigos chegam. E dá tudo certo. E eu mostro tudo para vocês. E fiquem com a gente. Vamos continuar aqui com esse vlog. Meu amor não falou bom dia ainda. Bom dia. Bom dia. Vamos, daqui a pouco eu volto a falar com vocês, tá bom? Acabou, gente, mas foi tão maravilhoso, tão lindo, tão perfeito. Olha, eu vou dizer pra vocês que foi um dos melhores natais que a gente já passou em família, porque assim, foi muito delicioso, foi muito... Sabe assim, a gente sentiu realmente que Deus estava aqui com a gente, foi tudo muito preparado por Ele, teve muita fartura, muita coisa boa. Eu acabei não gravando muita coisa pra vocês, porque também a gente tem que curtir, né, gente? Eu percebi que eu esqueci até de tirar foto de todo mundo, mas enfim. É isso aí, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, de ter compartilhado com a gente aí esses dois dias aí da nossa véspera e do nosso almoço, do nosso churrasco de Natal. Foi tudo muito delicioso. Eu espero muito que vocês tenham tido também um Natal maravilhoso, um Natal abençoado, cheio da presença de Deus, porque essa é a verdadeira essência do Natal, né? O nascimento do nosso Salvador, o nascimento de quem veio nos salvar, e vem aí o nascimento de quem vem cuidando da gente aí a cada detalhe, a cada instante. Então eu desejo tudo de maravilhoso pra vocês, tá bom? Não esqueça de deixar o like do amor, se inscrever aqui no canal, que é muito importante para essa família crescer e vocês estarem junto com a gente aqui, tá bom? Lá no Instagram eu posto tudo antecipado, então tudo que vocês viram aqui já estava lá no Instagram, tá bom? Fiquem com Deus, meus amores, e até a próxima. Tchau, tchau!